rouca e não poder gritar. Mas as pessoas quando estão roucas e estão doentes, normalmente têm uma campainha. Pode ter avariado. Pode ser avariado. Atirava com uma coisa ao chão para fazer barulho. Ele não está incapaz. Vamos lá. Mas pode estar. Se tiver 40 graus de febre, está incapaz. Se tiver 40 graus de febre, cheme. E tu não ouves de cá de fora. Ah, pois. Se uma pessoa quando tem 40 graus de febre, geme, já para estratal. Se tiver rouco, não. Mas tem, se tiver rouco, tem uma campainha. E tu andas com a campainha. Achas que ele lá está? Eu acho que não. Eu acho que eu preciso de um banho.